Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou o Dan Robson, mas já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal e vou continuar aqui. Hoje eu fiz um vídeo com o Inaro usando a Slytherin, né? Então, vou deixar o vídeo pra vocês aqui, tá? Já fiz um vídeo explicando onde que vai ser farmado, tá bonitinho. Vou usar a mesma build, tá gente? Rapaz, na mão da Xarin, a bicha fica medonha. Eu vou jogar, gente, com uma build que eu fiz antiga, tá? Que é essa daqui. Calma que não era essa, tá? Mas eu quero só tirar uma... Aproveitar que vocês estão aí, eu quero tirar uma dúvida. Seguinte. Essa era a build, tá? Deixa eu pôr aqui, continue. E eu tô com uma sugestão, um amigo meu falso falou uma coisa, outro falou outra coisa. E agora nós temos uma dúvida aqui pra gente conversar um pouquinho sobre isso aqui. Seguinte. Na minha build, tá? Eu coloquei o quê? Eu tirei o 2 da Sarin, beleza? E coloquei a bolinha aqui da Octavia. Então os inimigos vão ficar atrás da bolinha e eu fico tranquilinho, beleza? O que acontece? Coloquei aqui ó, os Gladiator, tá vendo? Pra aumentar o dano da minha chance crítica, minha milizinha, tá? Joguei os 3 umbral aqui, tá? Pus um pouco de alcance e alcance. Pra eu ter um pouco de folga pra me movimentar lá. Show de bola, tá? Aí eu também joguei o Energize, tá? Porque eu não tô usando aqui o Flowzinho, tá? E eu coloquei o Fúria. O Fúria, no acerto crítico, 60% de chance de mais 100% de dano com corpo a corpo nas armas brancas. É dano pra caramba, rapaz. Ficou forte. Só que é o seguinte, vamos conversar o seguinte. A terceira habilidade da Sarin tá dizendo o seguinte, ó. Ser ativo, certo? E essa vai me dar aqui duração, quase 1 minuto e tralá. Ser ativo, ó. Ataques causam dano tóxico adicional, certo? Aí nós temos aqui, ó, tá? Então tem a mesma duração, tá? 5-5, 5-5, tá? Aí tá dizendo aqui, ó, habilidades que infligem um efeito de status tóxico também aplicarão efeito de status corrosivo. Agora, será? Porque aqui tá dizendo o seguinte, né? Ó, se ativo, ataques causam dano tóxico adicional. O efeito é duplicado em ataques de corpo a corpo, né? Detona esporos instantaneamente quando os inimigos afetados são atacados, certo? Dando essa 53%, duração 1 minuto e 10. Agora, será que a gente vai ter aqui a influência desse mod na Sarin? Confesso que eu não sei, tô numa dúvida aqui, entendeu? Não sei se vai ter esse efeito. Bom, se você puder deixar aqui no comentário aí sobre esse respeito, né? Esse mod, né? Continuity, Arcon Continuity, ele vai influenciar na terceira da Cora? Cora não, olha. Da Sarin, tô com a corda na cabeça. Eu tô com uma build aqui na cabeça aqui. Eu tô desde de manhã pensando na Cora. Vai influenciar ou não, gente? Eu não sei. Bom, na dúvida, gente, ó. O que acontece, ó? Ruim não vai ficar. Porque eu já usava o Prime contínuo, certo? Então você que tem o Prime aí, gente, né? Ou você que não tem o Prime, gente, é a mesma duração, tá? Igualzinho. Então, o Endo que você gasta em um, você gasta no outro, tá? Então, usar ele ou não, tá? Então pra mim vai ser indiferente, porque assim, eu já usava, né, o Continuous aqui nessa build, tá? Então, se der o status aqui, é lucro, né? Se não, tudo bem, tá? Agora é o seguinte, gente, né? Como eu falo pro pessoal, o Acólito, rapaz, ele toma um couro quando a build você tem o corrosivo. Essa arminha aqui ficou show de bola na mão da Sarin, beleza? Então vou estar usando essa buildzinha aqui. Vou estar usando minha gatinha aqui, a Tchutchuquinha, tá? Então, pra poder farmar mais algum essência de aço, tá? Então, vou ver como vai funcionar a nossa buildzinha ali da Sarin, tá? Usando esse Prime aqui. Prime não, né? Arcon Continuity. Podia ser Arcon Continuity. Podia ser Arcon Prime Continuity, né? Porque é a mesma coisa o Prime, ó. Podia ter esse nome aqui, né? Ia ser legal, ó. Né? Olha aí, ideia. Põe Arcon Prime Continuity. Porque era o mais certo. Ou não cabe aqui? Cabe. Beleza? Vamos lá. Vem na prática, rapaz. Essa arma aqui. Na mão. Ah, também o Naramon, tá, gente? Deixa eu ver se tá certinho aqui. Ó, o Spike, tá? Pro meu combo não zerar e ficar descendo só um pouquinho. Vamos lá ver na prática o que vai acontecer com nossa sarinzinha lá. Rapaz, a gente tira essa transição aqui da tela, meu. Ruim, muito ruim. Deixa eu mudar isso aqui. Eu não gosto de. Ah, você consegue essa arma, tá, gente? Aqui no acampamento peregrino, tá? Deixa eu voltar pro orbital aqui, ó. Deixa eu fazer um negocinho aqui pra você ver. Porque essa transiçãozinha é chata, você vai entrar na nave, sai e fica aparecendo essa porcaria. Seguinte, fez a jornada Nova Guerra, tá? Fez a Nova Guerra, tu vai fazer o quê? Tu vai ter aqui, ó, acampamento peregrino. Faz o Destrutor de Véus e aí vai ter um NPC call aonde você vai poder farmar essa arma, tá? Mas não precisa se preocupar com isso agora não, tá? É só uma
questão aqui de testar essa arminha. Vamos lá. Vamos em Yane mesmo, né? Pra gente pegar. Eu gosto de Yane, rapaz. Vamos lá, Sarin. O bom, rapaz, que você vai ver a estratégia aqui, ó. Que é interessante. Os bichos param de se bater em vocês, vão atrás da bolinha lá. Vamos lá. Seguinte, ó. Minha chuchuquinha tá aqui, certo? Deixa eu apertar aqui. Eu vou ficar invisível porque eu tô usando o mod na Parazon, tá, gente? Já fico invisível por um certo tempo aqui, tá? Deixa eu só apertar os bichos aqui. Lá. Ó, joguei a bolinha. Ó, eles não vão me atacar, tá? Vou jogar um no bicho aí e você matando. Ó, vou apertar o 3, tá? Lembra, né? Então meu dano vai aumentar, né? Naturalmente. O que você vai fazer aqui, ó? Fica pertinho da bolinha da Octavia, tá? Eles não vão bater em mim, ó. Eles vão ficar atrás dessa bolinha aí, maluca aí, tá vendo? Ó lá. Fica aqui, ó. Vamos lá. Poxa, a bolinha tem vida própria. Ela podia ficar perto de mim, entendeu? Vai atrás dela, né? Joga um de novo aqui, ó. Ó, tô com 12x agora, tá vendo? Pera aí. Vou pôr a bolinha aqui. Só não posso esquecer da bolinha no final. Dá 30 segundos, ó. Ó que legal, ó. Eu fico parado aqui, ó lá, tá vendo, ó? Eles ficam mais atrás da bolinha pra bater, ó. Nem olha pra mim, ó. Ó lá. Ó lá. Fica atrás da bolinha, tá vendo? Eu tô quietinho aqui, ó lá. Toma um tiro, tá vendo? Aí eu pus alcance pra... Porque essa bolinha tem vida própria, tá vendo, ó? E se ela sair do alcance seu aqui, você acaba tomando umas balas. Mas fora isso, ó. Tá? Ó lá. Fica esperto pra colocar baixo, vem aqui, ó. Tá? Vamos ver no acólito, né? Como é que aparece aqui, ó. Ele sempre o 3 ativo da fora, tá vendo, ó? Tem 60 segundos, ó. Da cora não, da Sarin. Rapaz, eu tô com a cora na cabeça. Já faz tempo, hein? Ó lá. Vem aqui de novo aqui. Tá vendo, ó? Show de bola, tá vendo? Aí, ó. Eles não vão atacar você, tá vendo? Vai só na bolinha da... Da nossa... Octavia. Aí o alcance, fica esperto o alcance, tá, gente? Ó, porque se essa bolinha for no trono de você, ó. Quer ver, ó? Aqui, ó. Deixa eu pôr a bolinha lá na frente, ó. Ó. Tá vendo? Ela tá um pouco longe. Olha, podia seguir você assim sempre, né, meu? Mas ela, tipo, bichinha tem vida própria. Ó. Os bichos não debate, ó, tá vendo? Dé, não vai nerfar, hein, Dé? A gente não pode pensar em nenhuma build que o Dé vai nerfar. Tá doido? Acabaram com a minha Olis, acabaram com a Brahma. Tá doido? Ô, Dé, ó. Vou falar uma coisa pra vocês. Se vocês nerfar, eu vou mandar o BBT aí, rapaz. Aí o BBT não tá de férias. Ele tá em Cancún de férias, entendeu? Se vocês começar a zoar demais... O BBT não vai viajar pra aí, vocês vão ver. O Canadá sumiu do mapa. O BBT não é brabo, rapaz. Ah, lembra, né? O 3 sempre ativado, tá, gente? Deixa sempre ativado ali. 12x, ó, tá vendo? Rapaz, essa minha ficou legal, né? Na mão da Sarin, rapaz. É tipo, é porrada. Ó, eu tô ficando longe da área de cobertura da bolinha, tá vendo? Ó, cadê, ó? Ó, esse aqui vai me atacar, ó. Ó lá, ó. A bolinha voltou atrás de mim? Oi, milagre. Dá um daninho, né? Mas é tão pouco, tira uns 7 de vida dos bichos. Opa, joga a bolinha de novo, esqueci. Tá, joga a bolinha ali. Aperta um. Deixa o 3 ativo, tá? Se quiser ultar também, ó. Pode até ultar também. Deixa eu matar aqui o bichito. Essa parte do mapa tem muito, muito, muito andar. Ah, de novo. Deixa eu vir mais pra cá, que aqui é mais divertido. Deixa eu colocar pra cá. Aqui tem menos buraco pra ele poder ir. Vai perto do 1, pá. Tô difícil esse negócio aqui. Vou ficar nesse buraco mesmo. Deixa aqui também. Também vai pro saco. Cadê esse aqui? Fica aqui perto, ó. Essa salinha mesmo. Se eles entram aqui, já vou dando couro neles. Não quebra não esse negócio. Acho que tem que pisar aqui, quer ver? Pisou. Aqui. Uma bolinha aí. Fácil, né? Rapaz, tem alguma coisa desligando. Não sei o que é. Depois eu vou dar uma olhadinha na... Deixa eu ver se faz esse barulho. Eu não sei se tem alguma coisa. Eu vou dar uma olhadinha se tem alguma coisa ligando e desligando aqui. Você vê, ó. Dá pra até sair. Você joga a bolinha. Opa, tá vindo a corda. Agora vamos ver lá. Bolinha aqui. Joga um. Deixa o 3 ativado. Vamos lá. Agora vamos ver. Cadê você? Eu nem vi o acólito. Você viu? Eu não achei o acólito, não sei onde foi aparecer. Tinha acólitos aí, gente? Eu não... Rapaz, eu fui olhando ver se tá desligando o negócio aqui. Eu nem vi o que aconteceu com o acólito. Tá, tinha um acólito aí, não tinha?
Eu acho que eu tinha visto uma corda em algum lugar. Mas, gente, dá pra você ficar de boa aqui, ó. Põe a bolinha do Octave ali na sua sarinha, rapaz. E sai metendo bala em tudo aí, ó. Deixa o 3 ativo sempre, entendeu? E aí, deixa aqui no comentário, gente. Essa habilidade, né? Arco contínuo. Vai afetar a nossa sarinzinha? Eu não sei, rapaz. Porque é uma habilidade, né? O 3, né? Agora... não sei, porque você viu... se você for ver a build que eu fiz anteriormente aí, né? No Inário, tudo bem que eu não tava usando os mods e tal, né? Só com a bolinha ativa aqui. Tá forte. Agora eu não sei. Deixa aí no comentário se você acha que vai influenciar. Se ativa, né? Na verdade, né? Se vai ativar esse mod usando aqui. Beleza? Vamos lá pra extraçãozinha. Essa, rapaz, sarinzinha, hein? Ei, sarinzinha velho de guerra, rapaz. Sarin Prime, rapaz. Bicha brava, rapaz. Rainha do Santuário Elite, meu. Faz o que quiser, mas a bichinha faz Santuário Elite comendo biscoito. É, pega uma bolinha aqui. Tá com treino de escudo e 1500 de vida. Tá bom. Dá pra brincar aqui fácil, viu? Com a bichinha aqui, viu? Olha. Nossa, sarinzinha. Prime. Show de bola. Põe a bolinha do Octave ali e seja feliz. Falou, gente. Isso, espero que gostado do vídeo. Deixa o likezinho no vídeo. Depois me fala se esse mod Arco Contínuo vai influenciar ou não no 3 da sarinha. Porque eu não sei. Realmente não sei. Só fazendo conta. Valeu, gente. Até mais. Deixa o like no vídeo. Tchau.